inside. Baker just makes them sweet delicious. And scientist is going to make some freshy juices. And he's going to travel back to the past. Time travel, yeah, time travel. Uh-oh, the power is yours. Time travel, yeah, time travel. Dry Aztec Man Epic, viagem ao tempo, trabalho para balas, versão brasileira Ake Penguin. Eu tô aqui na Balalândia. Ai, meu Deus, eu amo bala. Eu amo Balalândia. Tudo bem, pirralho. Por que você tava aqui na Balalândia? Oi, Stegman malvado. Pega aí ou vou fazer os ovos. Ai, meu Deus, ovos. Não, Stegman. Isso é muito perigoso para os ovos. Ah, claro que sim, Birulito. Eu tô esperando por esse homem. Pessoal, peguem aí. Isso é muito melhor. Você que é o chefe. Ah, você estava aqui na Balalândia, Stegman. Eu sou a cozinheira. E eu tenho uma recompensa. Um bolo de aniversário. Obrigado, cozinheira. E feliz aniversário. É. Oh! Ah! Ah! Fim. No próximo. Encontra uma estrela escondida neste vídeo. No próximo episódio de Stegman, viagem no passado. Se inscreva no nosso canal.